This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days searching for your praise. But is it even there to find? Vocês viram passando um cafezinho? Tô aqui fora, brincando um pouquinho com o Miguel. Tá mais à mostra. E tô tomando um cafezinho. Vou mostrar o Miguel pra vocês. Vou gravar um pouquinho do nosso dia. Espero que vocês gostem, tá bem? Joga beijinho, joga. Ai, que lindo, nenê. Ele tá aqui brincando, ó. Hoje já tá calor, sabe? Ele tá aqui brincando. O carrinho aqui de fora, ó. Aqui fora. Vou mostrar pra vocês, tanto que as minhas plantas tão bonitas, já que eu tô aqui, ó. Tão bonitas. Se eu colocar aqui meu cafezinho, que eu tava tomando aqui o cafezinho, ó. Tão bonita, gente. Olha pra aqui. Essa também tá bem bonita. Quero colocar mais plantas aqui fora, sabe? Essa aqui também tá linda, olha. É, meu amor. Olha que bonita que ela tá. Esta também, olha. Agora eu tô na fase das plantas, sabe? Isso aqui é na parte da entrada da minha casa. Olha que bonita que tá. Tô colocando várias plantinhas, a Duda também, várias plantinhas, ó. Tirei o tapete, que eu vou passar uma vassourinha aqui daqui a pouco, mas olha, tá vendo? Tô colocando várias plantas, olha aqui, ó. Tá vendo? Quero comprar umas pra pendurar, pra colocar aqui também em cima, sabe? Aquelas caindo, e mais pra frente. Quero pedir pro marido fazer aqui uma parte em madeira pra colocar caindo também, sabe? Nessa partezinha aqui. Gosto bastante de planta, sabe? Ó, tá bonita essa aqui também, ó. Chegar mais perto pra vocês verem. Verdinha também, bonita. Gente, tô fazendo aqui um bolinho de cenoura pro lanche. Esse faço um de cenoura e se faço também um de fubá cremoso, sabe? Os meninos gostam bastante, que eles já chegaram na escola. Então, vou fazer um bolinho pra gente lanchar. O Gustavo tá aqui me ajudando, ó. Olá. Bem, filho? Ó, tá aqui passando a manteiga e vai passar a farinha nas formas pra mim. E eu vou aqui bater, então, bolinho, ó. Bora lá, que ainda quero preparar as coisinhas pra fazer um churrasquinho. Vou mostrando, então, o nosso dia pra vocês. Enquanto eu tô ali fazendo o bolo, ó, eles estão aqui brincando com o Miguel. Tive que trocar a roupinha dele, que ele derramou água nele todinho, ó.
Estão aqui brincando. Oi, gente. Olá. Oi. Tudo bem? Uhum. Então tá tudo bem. Hoje eles chegam mais cedo da escola, sabe? Só tem aula de manhã e à tarde não tem. O que você quer, meu amor? Hã? O que você quer? A mamãe. É a mamãe. Diz um oi aqui. Não mexe nas plantinhas da mamãe, não, que você destrói tudo. E aí vai jogar a bola com os manos, ó. Amiga, olha cá. Ó. Muito bem, muito bem. Olha essas coxas, gente. Olha essas coxas dessa criança. As coxas. Mostra a mamãe mostrar as coxinhas gordinhas desse. Ai, que coxa. Vou aproveitar e vou mostrar pra vocês que eu saí de manhã e comprei umas coisinhas e vou mostrar. Olha, eu tava atrás já dessas plaquinhas, olha, há muito tempo. E eu hoje encontrei, achei tão fofo, olha, e comprei pra colocar. Acho que foi 7,5 euros, foi, ó. Tá vendo? 7,5 euros. Achei muito fofinha. Vou colocar aqui na cozinha, talvez, mas depois eu mostro como vai ficar. Comprei também aqui dois chinelos, que eu tô aprendendo a decorar o chinelo, sabe? E comprei, então, que é pra começar a fazer, ó. Comprei vários acessóriozinhos também, ó, que eu quero aprender a fazer os chinelos customizados. E vou começar a colocar, então, em obra, sabe? Pra ver se eu consigo fazer. Até comprei esses assim, tá vendo? Que é só pra começar de teste, sabe? Treinando. Depois vou mostrando pra vocês. E comprei também, ó, esse tênisinho pro Miguel. Achei tão fofinho, também foi baratinho. Foi 8,5 euros, foi? Foi 8,5 euros. Olha que fofo. Já tá calçando 25, gente. Passa rápido, né? E foram essas as minhas comprinhas, ó. Bastante pérolas também, ó. Tá vendo? Comprei essa agulha também, que se for preciso, tem várias técnicas, sabe? De chinelo. E tem umas que costura também. Então, eu comprei a agulha se eu precisar. Foi isso, gente. Olha essa que bonita. Essas foram as minhas comprinhas. Aproveitei, arrumei uma caixinha de sapato e coloquei todas aqui as fitas, sabe? As pérolas, as coisinhas que eu utilizo para fazer artesanato. Coloquei tudo aqui nessa caixinha, que fica mais organizada, sabe? Ó, tem várias fitas aqui, várias coisas, olha, branquinhas, tem um monte de coisa. Então, acho que ficou mais organizadinho assim, sabe? Quando eu precisar, fica mais fácil de vir pegar. Ó, a cola, falta só o alicate que não tá aqui, que eu tenho um alicate pequenininho que eu utilizo também pra essas coisas, sabe? Mas assim fica bem mais organizadinho. Futuramente vou comprar uma caixinha daquelas, sabe? Daquelas caixinhas com várias gavetas e vou colocando tudo separadinho também o restante das coisas. Eu acho que ficou bem legal. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. Talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days searching for your praise. But is it even there to find? Miguel sentando na cadeirinha dele, ó. Agora vamos comer um pedacinho de bolo. Estão ali todos. Estão ali. Olha lá. Estão com fome? Sim. Então agora a gente vai comer esse bolinho de cenoura, porque o de fubá ainda tá no forno. Mas ainda acho que ainda vai dar tempo. Ó. Amarelinho. Gente, eu amo bolo de cenoura. Vocês gostam também, meninos? Adoro. Sim. Também gosto bastante. É isso, gente. Agora a gente vai lanchar. Coloquei aqui na cozinha, ó, aqui perto do espelho. Acho que ficou legal, tá vendo? Bem debaixo da cadeirinha do Miguel, ó. Achei que ficou bem fofo. Essa parede tava vazia desde quando eu tirei a geladeira, sabe? Eu acho que ele ficou bem. Tá fofo, não tá, Miguelzinho? Tá? Miguelzinho teve a comer bolo, foi? Teve a comer um bolinho? Saca, bichinho, saca? Não? É o bumbum, é? É o carro? Gente, ele é apaixonado por carrinho. Apaixonado. Que lindo. É? O que a mamãe fez? Colocou ali? Foi? Espero que ele não vá lá puxar.
Lindo. Mamãe vai começar a fazer a janta, vamos? O que é? Tô aqui preparando então, olha, o jantar. O marido vai grelhar aqui um franguinho ali de fora no churrasco, ó, já temperou. E eu vou fazer aqui um feijãozinho preto, tô cortando aqui o chouriço para dar uma refogadinha. Vou fazer uma farofinha também, uma saladinha de tomate. Aqui o alhozinho dando uma douradinha. Vou fazer uma farofinha. Com cebola, milho, manteiga, um pouquinho de calabresa. Tô mostrando pra vocês. Aqui todo mundo se ajuda, ó. O Guilherme tá ali lavando a louça. O Gustavo tá colocando uma mesa bem linda ali, ó. E eu tô aqui fazendo o jantar como eu mostrei pra vocês, ó. Vou fazer a farofinha. E assim seguimos. A Gabriela tá brincando com o Miguel. O marido tá acendendo o carvão. Todo mundo vai ajudando, né? Tem que ser, somos muitos. Finalizar o vídeo, espero que vocês tenham gostado de estar esse pouquinho aqui com a gente. Não foi um pouquinho, hoje foi o dia todo, gente, que eu gravei. E se vocês gostaram, deixa um gosto, que ajuda muito aí na divulgação do canal. O YouTube entende que vocês gostam aí do meu conteúdo e vai passando para mais pessoas, isso ajuda bastante, né? Se forem novos, se inscrevam também no canal para vocês não perderem nenhum vídeo, ativem aqui também o sininho, que assim todos os vídeos que eu postar vocês vão estar sempre sendo notificados. Me sigam lá pelo Instagram, que eu vou deixar passando aqui em cima, que a gente fica sempre muito mais próximos, né? Eu também posto muita coisinha legal por lá. E é isso, gente. Muito obrigada pela companhia de vocês. Um beijo muito grande. Que Deus continue nos abençoando grandemente a todos. Principalmente com muita saúde, que é o mais importante, né? O resto a gente corre atrás. Um beijo grande para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!